consequências! Devolvam King Down! Juramos por nossas vidas! Democracia. Ciência. Nasce uma lenda. Versão brasileira, Clone. Distribuição, Paris Filmes. 1905. Escola de Artes Marciais Wing Chun. Segure, senhor Ipê. Sim, mestre. Mestre Chun. Por favor, por aqui. Termine a lição pra mim. Sim, mestre. Como está, senhor Ipê? Coisa de menina. Nenhuma firmeza. Não fale assim, mano. O mestre N.G. Mui foi o criador do estilo de punho Wing Chun. O segredo é o controle da força e flexibilidade. É um prazer ver o belo grupo de discípulos que tem aqui. Senhor Ipê, soube que está viajando de Hong Kong a Fengshan. Deve estar fazendo bons negócios. Ah, antes que eu esqueça, devo pagar o aluguel. Por favor, não tenha pressa. Somos bons amigos. Me alugou o Mulberry Garden por um preço tão baixo que ainda não pude agradecer. Na verdade, vai ser difícil retribuir o favor. Man? Sim, pai? Esse é o meu filho caçula. Ip Man. Minha própria carne e sangue. Tixi? Sim, papai. Esse é meu filho adotivo. Está conosco há um ano. Tixi. O objetivo da minha visita é fazer deles grandes mestres. Grandes mestres? Sim. Os dois têm paixão por Kung Fu. Por favor, aceite este chá. Queira aceitar o chá. Aqui está. Como membros de nossa escola, devem observar os princípios das artes. Verdade legítima, comportamento bom e discreto, e um julgamento objetivo. Entendido, mestre. Man, você disse que ama o Kung Fu, não? Muitos outros discípulos farão companhia a você. Eu tenho que ir a Hong Kong a negócios. Pai, procure se cuidar. Tixi, cuide bem do seu irmão. Eu vou cuidar, papai. Eu prometo. Adeus. Mestre, hora do remédio. Põe ali. Lembre-se, os movimentos das mãos são guiados pela intenção da mente. Se a intenção é justificada, estão no caminho certo. Mestre, o remédio está esfriando. Thank you.
Você melhorou muito. Hã? Ah. Lembrem-se, a mente comanda o estilo de movimentos, dando estabilidade na defesa e invencibilidade no ataque. A essência do Wing Chun é seguir a própria sombra, não a mão. Concentre-se no que sente e não no que vê. Entenderam? Estabelecer a prosperidade do grande leste asiático. Vocês são a esperança do nosso império. O futuro do Japão depende de vocês. Papai. Tinchi, Tinchi, acorda. Você está tendo um pesadelo. O quê? O que você disse? Você está com fome? Na verdade, eu também estou. Não tem nada para comer em nenhum lugar. Ah, olha só. Dois ratos grandes procurando o que comer. Vocês vão se dar mal se o mestre souber. Não foi ele, fui eu só. Fui eu, não ele. Fui eu. Quietos, tudo bem. Tudo bem. Já que você me deu um caramelo, eu vou te ajudar. Isso é para vocês. Por que será que os bastões fritos só vêm em pares? Seria bom se viessem em três. Beba este, mestre. Foi feito há pouco tempo. O medicamento não será tão eficaz se for reaquecido. Chunsou, você é dedicado e obediente. Vou ficar muito feliz se você herdar essa escola. O jovem Man é talentoso em artes marciais. Dê muita atenção a ele depois que eu partir. Sim, mestre. Tome, vá orientá-los. Mestre! Mestre! 1906. Afastem-se! Tem espaço! Se pondo livre de obstáculos e má sorte. Suspenda o caixão. Desçam o caixão. Esta é minha promessa e meu juramento ao mestre Washun. Eu, Chunso, usarei toda a energia e força para fazer o legítimo Yushun prosperar enquanto eu viver. Um, dois, três, quatro! Afastar! Palmas para cima! Um, dois, três, quatro! Atacar! Um, dois, três! Assim! Atacar! Um, dois, três, quatro! Atacar! Um, dois, três!
Lindsay! Muito bem, por hoje é só. Vamos descansar. É, vamos descansar. Vamos lá. 1915. Tixi, você esteve muito bem. Pare, mano. Descanse. Ei, ouça o irmão Xing Sou. Vamos comer. Está bem. Pare com isso e venha comer. Estou indo. Passem o Festival das Lanternas comendo doces. Aproveitem as tortas doces. Tinchi, estamos com sorte. O show de marionetes começou. É um bom negócio pra nós. Não é sorte, não. Foi cuidadosamente planejado. Você é maravilhoso. Com certeza. Ip Man, guardei especialmente pra você. Já comi 6 taças. Não aguento mais. Por que está comendo, então? Vai caminhar pra ajudar a digestão. Tinchi, o movimento tá tranquilo. Será que eu posso dar uma volta? Ótimo. É o Festival de Lanternas. Eu vou tentar minha sorte no amor. Tudo bem, eu vou ficar. Vão, vocês têm um bom tempo. Obrigado. Vem, vamos. Vem. Que bom que conseguimos. Vem. Vem, vem. Ei, espere por mim, né? Meiwai. Meiwai, olha só, você não pode ir. Quem é que vai cozinhar? Eu irei com você depois que eles voltarem, tá bom? Não, obrigada. Vê se você escapa dessa jogada. Olha só, os gringos também jogam xadrez chinês. É, chinês gosta de jogos estrangeiros também. Se os estrangeiros aprendem a cultura chinesa, podemos aprender a cultura ocidental. Vamos sair daqui, venha. Até mais tarde. Até logo. Parece que vocês sabem o que é coisa boa. Esta é a maior invenção do século, o gramofone. Ele pode armazenar a mais linda voz. Incrível. Até as vozes podem ser capturadas agora. Esta é uma canção folclórica inglesa. A história que o rei Henrique VIII compôs para uma dama que rejeitou seu amor. Sério? Isso é incrível. A dama tinha caráter. Ah, meu Deus! Como vou vender agora? Você arranhou meu disco. Como é que vou vendê-lo? Não foi minha intenção. Olha, eu vou pagar por ele. Mas isso é muito caro. Você tem o dinheiro? Tudo bem, eu compro de você. Quando o disco é arriscado, a música não toca mais. Eu não disse que pago. Eu pago. Por favor, senhorita, eu posso saber o seu nome? Eu lhe pagarei. Não se preocupe. Obrigada. Mana! Oi! Não temos um gramofone. Por que comprou um disco? Eu não comprei um disco. Eu comprei um sentimento. Você bateu na minha cabeça com essa coisa! Pague! Desculpe, senhor, eu não tenho dinheiro. Isso não me interessa! Você tem que me pagar 50 moedas de prata! Onde vou arranjar esse dinheiro? Ah! Sem dinheiro, é? Mana! Escuta aqui! Eu vi bem o que aconteceu. Pra trás! Levanta. O spinner de bambu caiu no chão e nem sequer tocou em você. O que você pensa que tá fazendo? Como você ousa se meter comigo? Eu tô avisando. Se não parar já, eu chamo a polícia. Você precisa de uma surra? Ela não precisa. Vocês vagabundos, sim. Ah!
Realmente sou muito grata. Seu ato de bravura foi admirável. Será que poderia dizer o seu nome? Não pense nisso. Senhorita, ele é Ip Man. Eu, Shansiu. Eu sou o Yu Shui. Somos da escola Wing Chun. Pode nos chamar de Três Mosqueteiros Wing Chun. Mana, não esqueça seu disco. Não é problema seu. Está machucada? Não, vamos. Anda, vamos. Eu posso ajudar? Estou procurando Ip Man. Ip Man? Ele está fora. Se tiver algo para ele, pode deixar comigo. Não, obrigada. Me disseram que preciso entregar essa carta pessoalmente. Pode esperar se quiser. E também pode alimentar os enormes mosquitos. Enormes mosquitos? Espere. Sim? Tudo bem. Você deve entregar essa carta ao Ip Man pessoalmente. Certo. Obrigada. Tio Ip! Mei Wai. Por favor, vá à casa do Ip Man. Oh. Pai? Pai? Oi. O que estão trazendo? É o novo brinquedo da Mana. Cuidado. É muito pesado. Por que está demorando tanto para responder? Será que não leu? Fala a verdade. Você entregou pessoalmente? Entreguei. Tem certeza? Tenho. Leve este remédio. É bom para dor de cabeça, febre, diarreia, para tudo. Obrigado. Olha, você estará muito ocupado em Hong Kong, Mark. Cuide-se bem. Sim. Obrigado por tudo. Até logo, irmão. Deixa isso. Lembre-se, não desperdice tempo em Hong Kong. Não descuide de seus estudos, nem do treino das artes marciais. Não esqueça o conselho do nosso mestre. Não se envolva em brigas e nem se ache melhor do que os outros. Aprendizagem porque... de artes marciais verdadeira. Comportamento bom e discreto, objetivo e racional. Thank you.
Bom dia, bom dia. 1915, Faculdade St. Stephen, Hong Kong. Bom dia, bom dia. Bom dia, reverendo. Muito bem. Sente-se. Pratique muito mais em casa, entendeu? Por favor, Ip Man está? Ele foi para Hong Kong. Quem pergunta por ele? Não é nada importante, obrigada. Sim. Mestre. Bom dia, irmão Chung-soo. Saiam da frente, saiam da frente. Vamos comer bastões fritos. Estes bastões fritos parecem muito gostosos. Eles são muito comilões. Bastões duplos não são o suficiente, então eu fiz triplos. Vamos comer? Ei, o que você está fazendo? Por que são tão porcos? Quer mesmo saber por quê? Vamos! Ei, para com isso! O que estão fazendo, hein? Entendeu por quê agora? 1916, Associação Atlética Jingwu Foshan. Eu ajudo. Não precisa. Ah, aí está você. Que bom. Padrinho Li. Presidente. Mei-wei, obrigado por cuidar de mim e desse moço aqui também. Eu tenho um presente para você. Como é lindo. Obrigada. Tchim-tchim. Você tem dado grande ajuda desde que se uniu à Associação Atlética Jingwu. Não diga isso. Enfim. Eu tenho um presente para você também. Muito obrigado. Estes foram selecionados da minha coleção de jade. Eles parecem um par. Definitivamente um par. Como vocês dois. Eu nunca tinha visto porcos chineses jogarem hóquei. É muito engraçado. Ei, você. Cuidado com o que fala. O que eu falo? Não é da sua conta. Ouvi você dizer porcos chineses. Ah, não, não. Eu lamento. Eu não quis dizer porcos chineses. Eu quis dizer fracote da Ásia Oriental. Vamos lá, então. Eu darei 3 minutos. Não. 2 minutos. Não. 1 minuto. Segundos apenas!
bem, senta. Relaxa. Tá tudo bem. Seu Kung Fu é formidável. Chamamos de Wing Chun. Como se chama o seu amigo? Ele é muito bom. O nome dele é Ip Man. Mestre Ip, bom dia. Bom dia. Dá bom dia pra ele. Bom dia. Bom dia. Eu não conheço. Ip Man. Bom dia. Também não conheço, tenho certeza. Eu não sou o chefe aqui, eu sou o gerente. Como eu posso ajudar, hein? Eu preciso de um remédio para um amigo. O que mais poderia comprar em uma farmácia, meu garoto? O que é bom para tratar hematomas, pó ou pomada? O quê? Ele está ferido? O que aconteceu? Uma briga? O que mais? Me diga, quem bateu nele? Eu bati nele. Pensei que ele era seu amigo. Foi assim que nos tornamos amigos. Então, por que bateu nele? Olha, chefe... E por que não traz ele aqui? Para receber tratamento? Tratamento? Traga ele para que eu possa bater nele também. Certifique-se de que ele não me chame de porco chineses de novo. Como soube disso? Ora, por seus amigos. Você e seu nome são conhecidos por todos desta rua, Ip Man. Você é popular, meu garoto. Então, você está estudando o Wing Chun? Autêntico Wing Chun, nome herdado da escola do mestre Liun Jan de Fuxian. Então você deve ser um dos discípulos de Shan Huashun. Eu sou, sim. É autêntico como o meu pé, tanto que acreditei que aprendeu diretamente com o mestre Negimui. Quanto tempo está estudando? Concluiu o treinamento de menor resistência do corpo? O que sabe de dedo alvo? Você também sabe o Wing Chun, chefe? Isso! Primeiro, eu disse pra você que não sou o chefe, sou o gerente aqui. Segundo, eu pratico o Wing Chun. Mas não sei se é considerado autêntico. Quer experimentá-lo? Numa outra vez. Poderei estar muito ocupado. Se quiser, me deixe agora. Melhor não. O senhor pode se machucar. Então, você subestima gente velha como eu? Vamos lá. Senhor gerente, eu... Seu mestre não lhe ensinou que quando praticando com os outros aplique apenas a força e não a habilidade? Está me menosprezando? Estou falando de negócios. Você está bem? Estou. Bem? Mais uma vez. Remédios! Cuidado com o vinho, Tree Freak! Espera, espera! O senhor chama isso de Wing Chun? Tudo que vem do meu punho é Wing Chun! Isso não é o Wing Chun. Meu mestre disse que 30% dos movimentos do Wing Chun vem das pernas. E o ataque foca a parte inferior do adversário. Seu mestre não estava errado. O foco tradicional está no uso das suas mãos. Mas isso não significa que proíbe alterações. As alterações permitem uma maior flexibilidade. Os movimentos são adaptados de várias maneiras, como movimentos de perna em forma de luta, e todos funcionam. Por favor, eu posso saber o seu nome? Eu sou Leung Bik, de Fuxian. As pessoas me chamam de Sr. Bik. Mestre Luan Zhan era o nome do meu pai. Ah,
Então é meu superior. Então, meu Insha, é realmente autêntico? O senhor é engraçado. Sabe, volte depois de amanhã, meu garoto. Voltar depois de amanhã? Você não quer aulas? Sim, é claro que sim. É claro que eu quero, mas eu não posso pagar pro senhor. Depois de amanhã, meu garoto. ...1917, Cais de Foshan, inspeção aduaneira. Abram as caixas! Vamos, depressa! Espere um pouco. A inspeção não foi autorizada. O medicamento foi adquirido da Câmara de Comércio. Pela Embaixada Britânica. O senhor Kitano disse que não pode abrir as caixas. O produto foi adquirido pela Embaixada Britânica. Não reconheço o documento. Como ousa? Um oficial da alfândega de baixo escalão menosprezar em público os negócios do governo japonês. Caso haja algum dano, quem será responsabilizado? Como um oficial de alfândega menospreza em público os negócios do governo japonês? Quem será responsabilizado? E quem será responsabilizado se houver contrabando? Homens, abram as caixas. Sim, senhor. Vamos lá, pessoal. Pare! O que acha que está fazendo? Você sabe quem é esse cavalheiro? Sabe quanto o senhor Kitano doa à cidade todos os anos? Minhas desculpas, senhor Kitano. Pode retirar seus bens. Ainda estão aí? Saiam daqui! É claro que doações são bem-vindas, mas se são dos japoneses, eu recuso. Por que tal comentário, presidente? As más intenções do Japão são evidentes. Após a guerra russo-japonesa, eles tomaram nossos territórios e construíram a estrada de ferro da Manchúria, visando a invasão econômica. Vejam o que fizeram no Nordeste. As ambições deles são óbvias. Eu acho que entendo o sentimento do presidente. Bem... Mas o fato é que a Câmara do Comércio do Japão em Foshan não participou do caso do Nordeste. O senhor Kitano veio aqui só para fazer negócios. Não muito diferente dos outros investidores estrangeiros, que devemos encarar a doação dele da mesma forma que a doação dos outros estrangeiros. Não creio que os japoneses fariam uma doação sem um interesse pessoal. Bem... Depois de negociar por tanto tempo em Foshan, esta seria a forma de retribuir o favor. E não de levantar suspeitas. Tinti, você também está no negócio. Por que não nos diz o que pensa como um recém-associado? Eu concordo com o presidente Lee. Afinal, a nossa associação está muito bem no campo financeiro e não necessita urgentemente de doações. Tinti, vou retornar da escola. Até logo. Por aqui. Tinti, tente convencer o presidente Lee a não ser tão teimoso. Senhor prefeito, todos somos pessoas letradas. Por que devemos permitir que um ignorante nos incomode? Você está certo. Adeus. Até logo. Até. Por aqui. As versões melhoradas do Inshun usam bem punho distante, perto do cotovelo, luta de contato corporal, incorporação de golpes de longa e curta distância. A luta Inshun usa o princípio inverso desse conjunto. Não há necessidade de segurar o seu adversário. Seu mestre concentrou-se em longas áreas e chute baixo. Minha versão melhorada do Inshun incorpora a curta distância e chute alto. O Inshun não deve ser mais descrito como autêntico ou não autêntico. Para mim, o Inshun é uma grande família. Não há distinção entre você, eu e ele. Adeus, mãe P. Nosso sobrenome vem primeiro, reverendo. 1919, Faculdade St. Stephen, Ai, Hong Kong. Man, tudo de bom. Então você também. Adeus. Adeus. Vamos. Adeus, Mangue P. Adeus. Adeus. Adeus.
1919, Foshan. Aqui está. Obrigado. Ip Man, devia ter me avisado que estava voltando. Ip Man voltou. Olha, só isso aí. O resto é presente para vocês, olha. Ip Man, um cara muito legal. É. Ah, isso é para você. Para mim? Nossa, como eu vou acabar com todos esses caramelos? Não coma todos. Dê alguns pro meu irmão vender. Ah! Irmão! Aí está você. Há quanto tempo, irmão? Você está bem? Praticou artes marciais? Quer tentar? Claro. Que estilo é esse? Um Wing Chun. O chute alto não existe no Wing Chun. Onde foi buscar? Tente novamente. Tá bom. Muito bom. Não me diga que isso é um incho. Isso é fantástico, Ip Man. Eu também quero aprender. Não, é o primeiro. É o primeiro. Um de cada vez. Meiwai. Tome cuidado. Isso é mesmo necessário? Estou bem. Mais calma na próxima vez. Vamos aprender juntos. Vamos descansar, meu amigo. Eu vou recompensar o entusiasmo de vocês. Vem. Usa o princípio da inversão do conjunto. É uma abordagem diferente, como o judô japonês. Não segura o adversário. É realmente incrível. Irmão, eu vou ajudá-lo. Gordura de frango? Eu cuido disso. Man, lembra-se do que Mestre Chan lhe disse? Hora de ir para casa. Vamos embora. Foi uma boa aula. Eu lhes pergunto, o estilo de quem é autêntico? O do nosso Mestre Chan ou de Leung Bik? Leung Bik? O senhor Leung e nosso mestre são da mesma escola. O estilo dele não deveria ser considerado inferior. Além disso, Leung Bik é filho do grande mestre Leung Jan. Praticou com ele desde criança. Mas ele nunca se entendeu com um grande mestre. Muito menos com os seus irmãos. Leung Bik é um vaidoso. Talvez ele defenda diferentes pontos de vista. Apesar da diferença de opiniões, ele não deveria ter criado tensão na família. Lembro-me que depois da morte do grande mestre, o irmão Bik imediatamente levantou uma parede, dividindo as duas famílias. Basta ver como ele foi mal recebido pelos outros. É inegável que sua arte é competente. Todos dizem que o Wing Chun raramente usa golpes de luta livre, mas ele acredita que ao aplicar o estilo dedo-alvo ou lançamento das mãos, é possível subjugar os adversários. Eu tentei e é muito eficaz. Comparando o Bik com os movimentos tradicionais, os dele têm maior flexibilidade. O que eu digo é que o Wing Chun que Leung Bik aprendeu é apenas uma fração do pai. A maioria de seus movimentos são grandes imitações. Como aperfeiçoar algo sem tornar obsoleto o antigo? Você é um ganancioso por aspirar mais antes de dominar os princípios básicos do Wing Chun. Estou farto! Bom apetite! Chun-Soo, não fique aborrecido. Man acabou de voltar.
Lhe dê mais uma chance. Muito bem. Ele tem a chance dele agora. Mostre-me o tipo de coisa que você aprendeu. Levante! De pé! De pé! Irmão, calma, calma! Irmão Chung-Sung! Irmão Chung-Sung! Acorte-se! Mostre o que aprendeu! Irmão Chung-So, Ip Man já está arrependido. Chung-So, já chega. Foi esse Wing Chun que ele aprendeu? Nossa escola tem um chute tão alto assim? Ou o cotovelo tão baixo? Eu quero que se ajoelhem na frente do nosso mestre e jurem que nunca mais se desviarão da nossa tradição. Irmão Chung, eles não têm nada a ver com isso. Eu quis aprender coisas novas. Nunca disseram o que queriam aprender comigo. Eu sou o único que merece uma punição. Eu lhe ensinei tudo o que eu sei, Ip Man. Obrigado, mestre. Você deve parar de me chamar de mestre. Mas por quê? Seu mestre é Shan Hua-Shun. Você tem que mostrar o devido respeito. Quando eu era jovem, era demasiado emocional para tentar enxergar por outra perspectiva. E minha família era muito conservadora para aceitar minhas ideias inovadoras, causando assim uma série de maus entendidos e atritos. A fim de evitar um conflito, decidi deixar Fushan. Mestre, Ip Man é excepcional, mas é um moleque ingrato. Acha que eu devo expulsá-lo? Por favor, me oriente se acha que devo fazer isso. Por favor, mostre cara quando eu jogar a moeda. Ip Man é jovem e ansioso. Está destinado a errar. Mestre, talvez não seja só culpa dele. Eu posso não ser competente o suficiente como instrutor. Vamos tentar três vezes para decidir. Obrigado, mestre. Obrigado, mestre. Obrigado, mestre. Um, A, dois, A, um, A, dois, A, um, A, dois, A, um, A, dois, A, um, A, dois, A. Você é? Soubemos que vocês ensinam artes marciais. Então, estamos aqui para aderir à associação. Eu estou feliz que compartilhem da mesma visão. Como devo chamá-la? Antes de nos inscrevermos, eu quero ver se a associação é qualificada. Não entendi o que disse. Nós gostaríamos de verificar a competência de todos os seus mestres. Não é assim. Não é assim que funciona a nossa associação. Não torne as coisas difíceis. Ah, tudo bem, então. Se não quiser demonstrar, nós vamos assumir. Acabou de arranjar problemas. Parem com isso! Esperem! Papai. Senhor Kitano,
Que surpresa vê-lo por aqui. O que deseja de nós? Não desejo muito. Eu só quero dizer olá. Parece que não. Parece que querem lutar. Mas este é um lugar para lutas. Eu não vejo por que não lutar. Presidente Lee, permita-me. Lamento que minha filha não seja capaz. A coragem é mostrada pelos jovens. Ip Man, venha comer. Sim. Seus bastões triplos? Sim, minha criação. Três lados. Como uma só pessoa pode comer tudo? São para nós três, um para cada. O de vocês tem lados crocantes, a parte do meio não é tanto. Queria os três quando você era criança. Nunca quis isso. Realmente não lembra, né? Parece que eu tinha senso de humor. É uma pena que você não tem mais. Eu não vou mais comer. Meiwai! Meiwai! O que foi que eu disse? Nada, tá? Vamos comer. Ah, ainda não te cumprimentei. Hã? Sobre o quê? Pelo sucesso nos negócios. Tão jovem, bem sucedido. O presidente Lee vai indicá-lo para vice-presidente. Você tem um futuro brilhante. Para de debochar. Devo isso ao prestígio de Chun-Soo. Qual é o seu plano após a graduação? Eu não vou mais cuidar de você, mas não vai rir de mim, tá bom? Quero criar uma escola de artes marciais para promover o Wing Chun. Que bom. Se criar Foshan, eu conseguirei o capital para você. Não apenas em Foshan, mas no mundo todo. Quero mostrar ao mundo como o Wing Chun é maravilhoso. Nossa, ao mundo? O guru do Wing Chun que irá revelar os números maravilhosos aos estudantes. Obrigado. Além disso, quando se tornar popular, faremos um filme para promover o Wing Chun pelo mundo inteiro. O que acha? Você entra com capital e eu com trabalho. Ótimo. E quanto ao lucro, digamos 30 e 70. Meio a meio. Você 40 e eu 60. Fechado. Não, o mingau tá esfriando. Come. Negócio fechado. Vamos comer. Mana? Fala logo. O filho do prefeito está aqui. Ele quer ver um filme com você e você não acredita, o papai concordou. Ah, é? É. Ele disse qual filme? Hã? Você realmente quer ir? Mas... e o Ip Man?
E a tal da liberdade de amar? Liberdade de amar? Tenho esperado tanto. Mas ainda tenho que encontrar meu amor. Talvez Ip Man e eu não estejamos ligados. Acha mesmo isso? Depois de tudo que fiz sem ter resultado nenhum, o que posso fazer? Veja, um novo filme em cartaz. Você gosta de filme de terror ou vamos beber algo? Não, quero ver o filme. Ah, então eu vou comprar os ingressos. Aqui, por favor. Seus ingressos. Obrigado. Ip Man? Ah, senhorita Justiça? Você não é a filha do vice-prefeito? Como vai? Oi. Vem do filme também? É, esse mundo é pequeno. A senhorita Xiong estava procurando você. É algo importante? Vamos esperar o filme terminar. Não acredito que está com medo. Eu achei que você fosse um pouco mais corajosa. Eu sou. Ai, não me toque! O que está acontecendo? O Drácula está indo em direção à mulher. Vai mordê-la. A mordida acabou? Ainda está mordendo. Já pode abrir os olhos. Tem certeza? Tenho, sim. Eu sou o Drácula! Venha. Me permita levá-la para casa, senhorita Xiong. Ah, não precisa se incomodar, Sr. Cho. Vem aqui. Quero 3 inhames. Obrigada por me trazer. Thank you very much. Até mais. Comprando inhame? Onde aprendeu a falar inglês? Aprendi sozinha. Meu irmão também teve aulas em Hong Kong. Talvez vocês possam ficar juntos e praticar. Para onde vamos agora? Amanhã é o aniversário do nosso mestre. Certo. Vamos indo, Mei-Wai. Não falamos inglês e nem você. Vamos? Uhum. Você não tinha uma coisa para me perguntar? Ah, deixa para lá. Você é engraçada. Mas eu tenho uma pergunta. Então, faça. Não sei o seu nome. Você não me chamou de senhorita Justiça? Eu gostei. Você não vai me dizer mesmo? É Xeung Wing Xing. A sensação de se pensar em uma pessoa cujo nome é desconhecido é como ouvir uma canção sem saber o título. Ou você sabe o nome da pessoa, mas não o que ela está pensando. A sensação é como ouvir uma música quando conhece o título, mas não a música. Um, dois, três, quatro. Ai. Cuidado, se machucou? Isso não é nada agradável. Fez errado. Preste atenção, olha. Um, dois. Muito lento, acelere. Vamos, vamos, mais rápido. Vai, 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 vai. Não dê risada. Isso treina a energia. Olhe pra você. Fica o dia todo.
as voltas com esses troncos. Você cresceu como uma tora, definitivamente inarticulado. Então, como eu posso ser mais expressivo? Exercite seus pensamentos. Por exemplo, pense em uma coisa que goste ou em alguém importante. Então vou colocar seu nome nesse aqui. Xiung Wing Xing. Quer bater em mim todos os dias? Não, não, não. Eu só quero estar com você, só isso. Ip Man, vem ajudar a preparar o jantar. Eu vou jantar fora com o Wing Xing. Vem cá. Eu tenho uma coisa para lhe dizer. Vá limpar o estúdio. Sim, senhor. Pai, quer falar comigo? Você cometeu um grande erro, Wing Xing. Um grande erro? A única coisa que fiz foi tratar o filho do prefeito com frieza. Não devia ter saído com o rapaz das artes marciais. Você detesta artes marciais porque patrocina a Associação Atlética. Eu a apoio porque é o meu trabalho e exige isso. Nossa amizade não é baseada em trabalho. Não sou hipócrita. E eu sou hipócrita? Eu sou seu pai. Por que não me escuta? Eu não gosto que faça amigos que sejam de má influência e tragam desgraça para a família. A menos que não se importe com isso. Vá para o seu quarto e reflita. Para você. Obrigado. Agora terei bons sonhos. Acho que teremos que parar de nos ver. O que houve? Eu quero ver o vice-prefeito Xiong. Ah, por favor, por aqui. Por favor, sente-se, senhor. Ok. It's done. I hope to see you soon, Mr. Chong. The pleasure was all mine. Até breve. By the way, where can I purchase bone china? Ele quer saber onde é que ele vai poder comprar ossos chineses. Ossos chineses. Os britânicos desenvolveram um gosto por ossos chineses. Acho que ele pode ter um preço melhor no matadouro. Go to Killing Animal House to buy. Killing Animal? Kill. But hey, kill chicken, kill cow, kill pig, kill duck, kill goose. Good, thank you. Okay. Oh, yeah. O inglês quer comprar porcelana chinesa. Ele quer porcelana chinesa. É uma brincadeira. O Sr. Chong o levará para comprar a melhor porcelana chinesa. Foi só uma piadinha. Obrigado por fazer esse favor para mim. Adeus. Adeus. Eu acompanho. Você entende mesmo os ingleses, meu jovem? Seu nome? Eu sou Ip Man. Então, Ip Man, veio aqui por Wing Xing. Vim fazer uma visita especial ao vice-prefeito. A mim? Mana, alguma coisa está acontecendo. Por que o escândalo? Ip Man está aqui. Ele está aqui? Ele veio ver o papai. Eu não sei do que falam. Venha ver. Eu ajudo. Não, obrigada. Meiwai, vamos ao cinema hoje à noite? E os outros? Se o Shan e o Choi não gostam de dramas. E o seu irmão? Ip Man já tem companhia. Eu vou pensar a respeito.
Não pense muito tempo. Logo o filme sairá de cartaz. Quando? Quando você quer ir, então? Na verdade, eu já tenho os dois ingressos. Pena que eu não consegui mais balas. Eu só tenho alguns chocolates. Bom dia, mestre. Esse é um presente do Sr. Chan. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Ah, Yusho! Sim? Leve os presentes para o salão principal. Aqui, por favor, por aqui. Ip Man, muito obrigado pelo seu esforço. Veja esses cortes. Obrigado. Obrigado. Desenrolem com cuidado. Tudo bem. Pode me ajudar Ei, aqui? Ei, põe a lanterna mais para a esquerda. Tá bom. E põe a essa mais para a direita. Terminou? Sim, o que achou disso? Obrigado. Titi, Ip Man, peguem as faixas. Coloquem na entrada. Certo. Eu vou trazer pasta de arroz, tá? Eu volto logo. Rápido, hein? Senhor Tinshin? O que quer? Os Kitano pediram para entregar um presente em seu grande dia. Feliz casamento. Eu espero que seja do seu agrado. Obrigado a todos. Espero que tenham muito gostei disso. Muita sorte do mundo. Um brinde ao noivo. Saúde! Obrigado, obrigado. Parabéns, parabéns. Parabéns. Por favor, vamos nos sentar. Senhor Ip, sente-se, por favor. Ah, obrigado, que grande noite. Tingi arrumou uma esposa e eu ganhei uma filha. Eu estou muito feliz também. Meiwai é como meia filha para mim, enquanto Tingi é meio filho. Agora, uma meia-filha está casando com um meio-filho. Um meio-filho está casando com uma meia-filha. Não esqueça que Tinchi é meu filho por completo. Estou emocionado por vê-lo casar com sua meia-filha. Logo você terá outro momento feliz. Eu acredito que Ip Man logo trará muitas alegrias. Continue o bom trabalho, Ma. Tinchi, tenha uma noite de núpcias maravilhosa. E Obrigado. Meus parabéns pela sua promoção à vice-presidência também. Obrigado. Por que não enchemos logo os copos? Ah, obrigado, gente. Tinchi, que grande noite. Eu sei, pai. Saúde. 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 A minha mulher. Ao meu homem. Mais uma? Aceito. Vamos, abram! Mestre, por que demorou? Ele estava feliz e bebeu demais. Man, passe essa noite aqui. Vá dormir. Vai logo! Sim, senhor. Toma cuidado. Cuidado onde pisa.
Vamos encher os copos mais uma vez. Está ficando tarde, presidente Lee. Como assim, tarde? A noite é uma criança ainda. Chin-Chi, disse que sua habilidade em artes marciais é esplêndida. Vamos lá, me mostre. Em outra ocasião. Por que em outra ocasião? Mostre presidente agora. Lee, é sério, já é tarde. Ah, vai. Presidente. Mestre. Não precisamos de você. Saia daqui. Vamos novamente, vai. Presidente. Vamos. Oh, sim, senhor. Vamos. Mestre. Mestre. Mestre, onde está Chin-Chi? Ele não veio? A noite passada foi a noite de núpcias. Contarei a ele mais tarde. Vamos entrar. Por aqui. Presidente. Não consigo imaginar o honrado e respeitado presidente terminando de forma tão trágica. Temos que encontrar o assassino. A morte do presidente não pode ficar impune. Uhum. Vejam lá dentro. Avisou a polícia? Ainda não. Melhor avisar logo. Vá fazer isso. Certo. Onde está meu irmão? No quarto dele. Chin-Chi! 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 O que aconteceu? Você fica aqui. E você vem comigo. Eu quero falar com você. Qual é o problema? Você não tem vergonha? O que quer dizer? Lee Man-ho não o tratava como um filho? Por que você fez isso? Como assim? Você ficou louco? Não bate o inocente. Me estrangule se for capaz. Não sei do que fala. Estrangulou o presidente Lee apenas com a mão esquerda. Lee morreu. Isso não vai ficar assim. Solte o Man. O que estão fazendo? Por que começar uma briga? Seu padrinho foi morto. Olhe esse homem nos olhos. Ele é o assassino. Só porque ele foi estrangulado com a mão esquerda, você me acusa? Não sou o único Foshan que aprendeu isso. Você me ensinou esse movimento. Você também sabe. O Japão quer eliminar os adversários. Você os ajudou. Fale, por que mandaram para você presentes de casamento? Negocio com muitos estrangeiros. Não é surpresa nenhuma o Japão me mandar presentes. Jura que não tem nada a ver com o assassinato do presidente Lee? Tudo bem. Eu e Ip Chin-Chi. Juro. Chin-Chi! A polícia está aqui. Escute, irmão Chung-Soo. Senhor Ip Chin-Chi, estamos aqui para levar o senhor Ip Man. Por que levar meu irmão? Ele é suspeito de assassinar o presidente Lee. O criado de Lee testemunhou uma discussão e uma briga entre Ip Man e Lee ontem à noite. O presidente estava muito bêbado e meu irmão o acompanhou. E não havia motivos para começar uma briga depois de levá-lo para casa? Homens, prenda-no. Não vão levar Ip Man, isso é um erro. Meu irmão não mata. Senhor Chin-Chi, peça a sua esposa para não atrapalhar o nosso trabalho. Eu vou com eles. Não tem problema. Eu sou inocente. Vamos. Ip Chin-Chi, lembre que fez um juramento.
1920, Delegacia de Polícia de Foshan. Inspetor, se não tem evidências para acusação, o senhor tem que libertá-lo. Vice-prefeito, Ip Man está sendo acusado. Precisamos de mais tempo. Ip Man é inocente, não pode prendê-lo. Senhorita Cheung, nós nos baseamos em provas. Nós não acusamos inocentes. E também há testemunhas nesse caso. Se ele é inocente, por que ele não se defendeu? E você continua afirmando que Ip Man é inocente. Por acaso teria prova, senhorita Cheung? Caso não tenha, pode parar com essas alegações. Ipe Chin-shi foi eleito presidente da Associação Atlética Jingwu. Parabéns. Obrigado. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Parabéns. O Sr. Kitano vai doar 300 mil à associação e enviará seus alunos para um intercâmbio de conhecimento. Alguma objeção? Lee Man-ho. Assassinato em emboscada. Você pode sair. Como assim? Vamos sair primeiro. Anda logo. Às 10:30. Na noite do assassinato, Ip Man foi até a minha casa. Ficamos conversando. Ele estava bêbado e então ele passou a noite toda no meu quarto. Senhorita Cheung, está dizendo a verdade? Estava mesmo com Ip Man na noite do assassinato? Seu testemunho é fundamental. Caso esteja inventando coisas, poderá ser presa. Como filha do vice-prefeito, juro que é verdade. Eu não posso simplesmente aceitar seu álibi e acreditar na inocência dele. Preciso de mais provas. Mais provas? A castidade da minha filha não é suficiente para provar a inocência dele? Acho que eu preciso do governador da província aqui para fazer justiça. Pai! Pai! Não fique chateado. Não tinha outra alternativa senão mentir. Pai, me desculpa. Como você pôde fazer isso? Sacrificou sua reputação para libertá-lo? Um simples rapaz do Kung Fu? Vai ter que casar com a minha irmã. Com Ming Shen. Pai, não fique bravo. Sinto muito, não sou digno de você. Digno ou não, quem decide sou eu. Eu não quero que se case comigo por causa disso. Ming Shen, não quis dizer isso.
Eu quero muito que se case comigo. Farei de você minha esposa. Seu pai não precisa se preocupar. Fez isso. Você matou meu padrinho, Tin-Shin! Você trabalha para os japoneses? Você traiu seu povo por dinheiro ou por poder? Não é tão simples como pensa. É difícil de explicar. Meiwai! Meiwai, por favor, me deixe explicar! Meiwai, por favor! Por favor, Meiwai, me escuta! Me escuta, Meiwai, por favor! Que outras mentiras você tem para me falar? Você não pode morrer. Vai ser mãe em breve. Você o matou, você tem que se entregar. Não adianta, não adianta. Olha, nós deveríamos ir para um lugar só nosso. Cadê a carta? A quem esteve aqui? Me diz, quem esteve aqui? Não, não, ninguém. Quem esteve aqui? Vamos, diga! O irmão Shunso, ele veio aqui me ver. Eu prejudiquei meu irmão. Eu não quero envolver Shunso. Onde você vai? Eu fiz muito por sua ascensão em toda a sua carreira. E papai incriminou Ip Man por seu crime. E você volta por causa dessa mulher ridícula? Eu fiz o que me pediu. Agora diga, o que quer de mim? Quero que mate Shunso. Por você e por nós. Ele sabe muito bem que você está trabalhando para a nossa organização. E todo aquele que ficar no caminho deve ser eliminado. Eu não vou matar novamente. Não tem opção! Tin-Shin! Não machuque! Tin-Shin! Eu lhe dou minha palavra de honra de samurai que estará livre depois dessa missão. Não diga que não teve uma segunda chance. Como poderei vencê-lo? Nós formaremos uma equipe. Tin-Shin! Venha para fora! Tin-Shin, saia logo! Tin-Shin, saia logo! Não admitimos traidores na nossa escola! Ele já não é mais o superior de vocês. Tragam ele aqui agora! Tin-Shin! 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 Mestre, peço seu perdão. Falhei como professor. Oh. Yu-Chu! Yu-Chu! Oh.
Ipitim, seu grande traidor! Isso não é modo de tratar seus colegas. Man, tenha cuidado! Eu terei. Matem-no! Saiam da frente! Ah!
Bati em você não porque me incriminou. Mas para defender Lin Hu, o mestre, a reputação do papai. Por que nos traiu se era tão amado por nós? Eu não sou traidor! Eu sou o sargento japonês, Tanaka Iketsu. Abandonei meu país quando tinha 12 anos para me tornar espião na China. Eu tenho saudades do meu país. Eu quero voltar para casa. Nem pude ver minha mãe quando ela morreu no Japão. Eu só queria poder ir lá homenageá-la em seu túmulo. Talvez não fosse má ideia. Se eu morresse agora, assim estaria tudo terminado. Eu sou um soldado. O que não me dá mais opções. Estou aliviado, pois agora, finalmente, eu cumpri minha missão. Não preciso mais ferir as pessoas que eu amo. É um prazer ter sido adotado pela família Ip e ser seu irmão. E não me arrependo de ter tido Mei Wai como esposa. E onde ela está agora? Vamos, carregue, vai, pode erguer, pode erguer. Vai. A essência do Wing Chun é seguir a própria sombra, não a mão. Concentre-se no que sente e não no que vê, entendeu? Thank you.
Chin-Chin. Eu me sinto culpada. Eu não fui capaz de cuidar do filho dele. Capitão, esses caixotes acabaram de chegar. São todos de Kitan. Abram todos eles. Abram! Hã? Onde estou? Quem é você? Quero ir para minha casa. Tem um aqui também. Aqui também tem um. Traga um pouco de água. Vamos. Tem água? Dê um pouco para ela. Pai! Tem um mendigo inconsciente lá fora. Não tenha medo. Precisa de ajuda? ...1929. No momento crucial, ele chegou rapidamente, com uma longa vara na mão, batendo em todos os japoneses, com um autêntico estilo de vara Wing Chun. Porém, sua vara foi cortada em duas pela espada japonesa de seu tio Chin-Chi. Ainda assim, Chin-Chi não deixou ir e pressionou ainda mais, atacando Ip Man com karatê e judô. E como que meu pai reagiu? Bem, ele era muito ligeiro. E imediatamente utilizou as duas metades do bastão como um par de espadas em forma de asa. Então, agitou freneticamente, às vezes misturando vários estilos para vencer seu adversário. Estes golpes todos misturados, independente da autenticidade, não eram somente poderosos, mas suficientes para salvar minha vida. Então parei de acreditar que escolas de artes marciais devem ser isoladas. Passei a enxergar um horizonte mais amplo. Não entendo como o tio Chin-Chi aprendeu Kung Fu japonês. Eu também não. Sabe, com tudo o que aconteceu... Por que pararam de praticar? Papai! Mais treino e prática. Vamos, quero ver. Vamos praticar! Contando histórias de novo, já contou milhares de vezes. E eles sempre a escutam como se fosse uma nova história. Tem razão. As crianças devem saber sobre os antepassados. Atenção na prática. Comida só depois do treino. O jantar está pronto. Termine o treino. Venham comer. O papai diz que eu tenho que praticar bem antes de comer. O que é mais importante? Artes marciais ou comida, hã? Comida. Muito bem. Vamos todos descansar. Mais treino depois de comerem. Sangue não jogou.
千尺浪，豪情诗千分光。